Bom dia, Night City! A contagem da loteria de ontem acabou na casa dos 30 corpos. 10 direto de Haywood, graças às guerras de gangue. Um policial morto, então eu acho que vocês tomaram na tarraqueta, porque a polícia de Night City não vai deixar essa passar. Outro apagão em Santo Domingo. Os trilha-redes voltam a desestabilizar a rede elétrica. Já em Westbrook, o Trauma Team está recolhendo do asfalto o resto das vítimas de um ataque psico-cibernético. E em Pacífica... Pacífica continua sendo Pacífica. Esse foi o seu mano, o Stan. Junte-se a mim para mais um dia na Cidade dos Sonhos. Módulo de acoplagem elétrica. Quando eu cheguei, tu disse que não era nada sério. Tinha certeza. Eu acho que errei. Ué, é só achar outra loja onde não perguntam que um nômade solitário faz a fronteira. Eu pago o combinado. Nenhuma migalha a mais. Nesse caso, pode pegar as minhas ferramentas e se virar. Beleza. Dá licença. O quê? Você já sabe o que vai fazer? Pensando. Tá. E aí? Fecha a matraca que não tá ajudando. Vou fazer uma gambiarra para desviar do acoplamento. O compressor vai ficar rodando sem parar. Talvez pife. E quem foi que te perguntou? Tá, deixa eu ver no que vai dar. É aquilo que eu tava falando. Não. Até que deu pro gasto. Eu só quero saber até que... Vai dar pra chegar em Night City. Lá eu penso numa solução. Sei. Bom, se deu, deu demais. Satisfatório, nada demais. Podia ter feito a mesma coisa com o Rusk e fica adesivo. Funcionou. É isso que importa. Não vai dar pra ouvir. Não me diga. Sabia que quando a gente visita uma cidade tem que cumprimentar o delegado? Falar pra ele o motivo de estar lá. Ou até pra tomar um café. Foi mal. Eu nem queria ter parado. Problema de acoplamento ferrou o motor. É, sempre dá algum problema. Eu sou o Andrew Jones. Já deve ter ouvido falar de mim. Na real, acho que não. Servi nas operações especiais na última guerra. Shoguns de prata. Sabe qual é? Não sei não, na real. Você não gosta de se informar, né? O carro é lindo. Por essa eu já esperava. Se tiver algum problema, é só me dizer logo. Qual é o problema? Nada me interessa mais do que gente estranha. Onde teu clã armou o acampamento? Não tem clã nem acampamento. Eu vim sozinho. Não vem com essa. Nômade sempre anda em bando. Minha família tá separada. Por isso eu tô indo pra Night City. Então tu é um renegado mesmo.
Porra, aposto que você vai embora bem antes. Me falaram que esse lugar é conhecido pela hospitalidade. Deu pra ver que não mentiram. É conhecido por isso mesmo. Mas só com gente que sabe se comportar. E uma torre de transmissão no caminho pra cá. A minha antena tá ruim. Eu preciso falar com alguém. Vazar dessa merda sem dar nenhum perigo. Isso que você precisa. Não tô com saco pra lidar com gente com problema. Valeu? Deixei bem claro. Não quero arrumar confusão. Então para de procurar. Me dá o dela. Agora! Educação, sabe?
você é um homem de princípios? Tem que ter fundamento, mas... é o que fica no final, se não parece. Pode começar, então, se quiser. Nasci em Night City. Rei hoje como meu senhor. Nunca fui em Night City. Não significa muito pra mim. Então pensa num lugar onde todo mundo é família. Ou, pelo menos, um parente distante. Acho que entendo. Vocês nem precisam gostar um do outro, mas é tudo família. É onde é assim. Além disso, todos carregam um ferro. E você? Dá pra dizer que eu vim da minha própria vida. Nós vamos nos dar muito bem. A carga. Vamos colocar no carro. Justo por agora. Atrasei. E não foi tão fácil assim te achar. Decidi ficar na maciota, sabes? Não gostei muito daquele imbecil do delegado, não. Pois é. Merda pesada! Então, vamos nessa? Você tá com o manifesto do transporte? Claro. O Carol não te passou os detalhes? Passou. Só queria saber mesmo. Escuta, camarada. Somos dois profissionais. Tudo? Se tiver algo errado, é só falar.
sei que dá pra resolver. Não falei nada. A questão é, vai ter alguma coisa errada pra eu encontrar? Ficou faltando uma coisinha no manifesto. Ah, sim. Me ajuda. Você era de qual clã, Nômade? Não, nenhum clã. Piloto por conta própria. Coragem, mas nada sábio. Sabe, sempre que vejo alguém que nem você, fico feliz de não ter escolhido essa vida. Digo a mesma coisa. Pode ir. Seu parceiro está te esperando no carro. Não esquece de levar os seus pertences. Cuidado com esse brinquedinho. Boas-vindas a Night City. Esses troncos acham que Night City é tipo um paraíso. Fazer o quê? Jovem, gente. O que aconteceu lá dentro? Já te falo. A gente tem que ir embora daqui. Adiante. O maluco da alfândega tava muito em cima. Isso não é normal. Não que nem ele. Tu sente o cheiro da treta? Dirige, Jack. Só dirige. Culpa é minha? Então fala na lata. Não sei. E? A segurança da fronteira descobriu de qual corporação era a carga. Esses cabrones da fronteira acham que podem fazer o que quiserem sem se conterem. Ele só arriscou. Achou que a gente não tinha um clã pra ajudar. E acertou. Yeah. E agora? Eu que te pergunto. Você vai
ou a gente vai resolver logo essa merda. Eu não vou mentir, estou quebrado. Não dá pra te pagar algo. Vou só te pagar quando pegar o cascalho por essa bosta curta que estamos carregando. Você tá achando que eu vou esperar da boa vontade? Na verdade, eu tinha que pagar merda. Subir e fechar de mãos abanando. Eu... Tu é namorado. Você me acabou. Então perdona-me por ofender o grande código de mãos da nossa vida. E aí, e agora? Agora a gente dá uma olhada. Escrito Arasaka na caixa. Estamos roubando a galera da pesada. Então deve valer um moedinho da pesada. Não creio. Uma iguana? Eu acho que é uma iguana do Caribe. Do Caribe? Oi? É, pô. Assisti um programa sobre elas. Entrou na extinção há uns 30 anos. São das Antilhas Menores. Tu veio de longe, amiguinha escamosa. Será que dá pra tirar uma grana com ela? Claro, vamos nos dar muito bem. Vamos? Sim, parceiro. Meio a meio. Porque o canal da cidade arranja um imbecil louco por uma joia rara dessas. Mas é uma pena. Sempre quis uma mascota. Tinha até pensado em chamar. Falando nisso, já tem planos do que vas a fazer em Nexilio? Não tenho nenhum plano. Passei os últimos anos viajando pelos estados com minha família nômade. Devem estar te esperando em algum lugar. Não. Decidimos seguir caminhos diferentes. Deve ser difícil não ter ninguém te esperando. Não, não se preocupa. Te ajudo a arranjar o teto. Preciso de uma casa. É importante ter a quem recorrer. Sabe, uma família. Talvez você encontre a sua irmã. Valeu, cara. De verdade. Relaxa, não é de nada. É que rolou na vida. Seria uma pena desprezar você. Aí! Ah, safadinho sem vergonha. Tá, parça. Vamos pegar o lagarto e sumir daqui. Pendejos que sequestraram ela. Fica de olhos e ouvidos atentos, beleza? Falando nisso, tem um negócio aqui. Caco de treinamento da Militech. Caso você queira dar uma aquecida nos seus passos de dança. E aí, vamos treinar com alvos em VR?
Sem tempo, Jack. Talvez depois. Tudo bem, tudo bem. Mañana, mañana. A Wakako te deu alguma dica pro trampo? Não sou a sua mãe. Só faz o que tô te pagando pra fazer. É simples. Vambora. Elevador, por aqui. Apartamento 1237. O alvo deve estar lá dentro, mas não tô vendo o biomonitor dela. Tomara que não seja tarde demais. Porra, odeio essa caralha de vida ou morte. Tenta hackear a porta. Você acha que dá pra abrir pra nós ver?
o nosso alvo. Olha por aí, deve estar em algum lugar. Tive uma ideia. Olha a neuroporta dela. Achou algum caco? Puxa, é isso que tá travando o Biomon. Achei o caco. Removendo. Confere o Biomon. Tá vendo alguma mudança? Saudações, Sandra. Se estiver consciente, coloque-se em posição de recuperação. Uma unidade de extração de emergência foi despachada e vai chegar ao seu local em 180 segundos. O Biomon diz que o trauma chega em 3 minutos. Seu plano exclusivo cobre 90% dos custos previstos do resgate do tratamento. Pobrecita. Vamos à caramba desse gelo. Jack, fica esperto. Ainda não acabou. Não sei quem é que tá lá fora. Fala a fita, mulher.